Eu estava dormindo e falam que quando eu durmo, eu ronco. Dizem que quando eu durmo, eu ronco. Aí eu estava dormindo, acordei para ver. Não vi eu roncando, não. Até agora não vi eu roncando. Até agora não vi nadinha. Eu acho que eles estão inventando, hein? Porque eles dizem que quando eu durmo, eu ronco. Eu acordei para ver. Fiquei com os olhos abertos, outro fechado. Não vi eu roncando, não. Acho que estão mentindo pra eu. Você não acha que estão mentindo pra eu? Preuzinho. Para eu, preuzinho. Você acha que não estão mentindo pra eu? Preuzinho. Será que não estão mentindo pro talquinho? Pro cheirosinho? Pra fragrancinha? Eu acho que estão mentindo pra fragrancinha. Eu acho que estão mentindo pra fragrancinha. A fragrância da mamãe. O talquinho do papai. Do papito. Eu tô fazendo aquilo que o peixe faz. O que o peixe faz? Nada. Nada. Nadinha. Até agora você não deixou o teu like aí? Até agora você não se inscreveu no canal de quem? De Ed Lindo, a fragrância, o perfuminho da mamãe, o perfuminho da mamita, a gracinha, o tesourinho, o tchucu-tchucu da mamãe, a fragrancinha, o talquinho do papai. Você é o talquinho do papai? Você é a fragrancinha da mamãe?